voz tá impressionada. Vai liberar um novo nível de desafios pra qualquer um que derrotar uma Valquíria. Acho que todas as espadas voltaram. Agora quer saber se a gente tá pronto pro desafio final. Frogger atrás de você! Atrás de você, cuidado! Não é hora para isso. Oh. Do calor, Brock. O calor é útil pra caramba na minha área. O próprio espaço fica mais flexível. Tipo aquelas portas mágicas que você tanto adora. Por aqui todas elas levam umas às outras sem eu meter o dedo. Pode ir pra lá que você vai perceber. Andar por Ruspel é moleza. Se você não morrer queimado. Gostaria de tomar essas na cara. Onde a gente parou naquele assunto? Vamos nessa.
Qual era a outra? Coisa mesmo? Vamos resolver isso. Tinha aquele outro assunto.
Claro, tá aberto. Fica para outro dia.